Fala, gente, beleza? Bem-vindo ao primeiro episódio da série Seiki no Tate Smith. Ai, gente, meu inglês é péssimo. Acho que é Seiki no Smith. Eu fiquei sabendo que esse anime é um anime legal, de aventura, e resolvi fazer um react dele. Vamos acompanhar comigo pra ver como é essa série, gente? Tô ansiosa, vi dizer que tem umas cenas de luta boa. Vamos ver se é tão bom assim. Se vocês gostarem do vídeo, se inscrevam no canal, curta e compartilha e deixem aqui na descrição se vocês quiserem algum anime ou qualquer coisa, gente. Bora! Que bicho feio. É tipo uma polícia esses guardas? Ah, cavaleiros, né? Sempre tem que ter um tio fazendo bagunça, né?
E eu, hein? Jura, minha? Sério, irmã? Nossa. Caramba! Esse é forte, hein? Ela ajoelhou. Gente, ela ajoelhou pro inimigo. Com a espada na cabeça. Ah, não, não pode ser. Ah, mas isso é muita burrice, né? Ela que é da cavalaria devia saber disso. Nossa, nunca vi a pessoa ajoelhar pra morte assim. Todo mundo erra, né, filho? Tá tudo bem que foi uma burrice ela ajoelhar perante o inimigo, mas... Nossa, também não é assim também, desse jeito, né? Vai ver, ela tava se contendo porque tava perto das pessoas, né? Nossa. Eu tenho a suspeita que ela é a protagonista. A de cabelo vermelho. Ela é a protagonista e ela tava se contendo pra não machucar o povo ao redor.
ベル家の当主の代々伝わるものだ。実は偉そうに騎士などと名乗っているが、つい一月ほど前になったばかりなんだ。Ah, tá. Ela é recente, né, gente? 戦争の頃から騎士として戦い、 Ah, 初代 tá. ハウスマンの片腕となってこの独立交易都市を築き上げ、支え守ってきた。祖父、父、その父が一月前に病死した。 Ah, tá. Faz sentido agora. 私は父の後を継ぐことに決めた。 Achei meio estranho a pessoa ajoelhar pra morte, mas... 騎士であり続けねばならない。だが私は先ほどの初めての実戦で命を落とすところだった。 Caramba. 祖父、父の形見であるこの剣で戦い抜くこと、それだけが私の拠り所だったの。私は折れない剣が欲しい。私の半身となって私を支え、騎士の誇りを守り、この町を守る。そんな相棒となってくれる剣が欲しいんだ。撃ってくれ、ルーク。決して折れることのない私だけの剣を。セシリーさん、折れない剣なんてこの世に存在しませんよ。どんなに頑丈に作ってもいつかは寿命が来ますし、いくらルークの刀でも。この女が言ってるのはそういう意味じゃない。え？それだけ。いや、だからルーク、私を見てほしい。いや、そういう意味では。Ah, tá. セシリーさん、全然違う。このような無愛想な男など。だから今のはこれは。ひるむな！責任を守るんだ！どうしてこんなところに人海が。指し物騎士団も人外相手じゃ荷が重かろうが、あんたのおかげでお宝はもうすぐ手に入るぜ。これは。おい、何があった？山賊にやられた。だが次よ。分かったわ、借りるぞ。何をする気だ。 Gente, se um grupo não tá dando conta, これは深海だ。 era melhor eu voltar e pedir ajuda, né? それ、あなたがここで見ていてくれ。私の働きを。あなたが剣を撃つにふさわしい騎士かどうかを。 Mas o cara é forte. Talvez se ele se juntar com ela. É isso que eu pensei que ia acontecer. Uhum. Nossa, forte mesmo, moleque. Esse é habilidoso.
Se ela não deu conta daqueles ursos, agora é a chance dela fugir. Vaza, irmã! Mas o cara vai ficar sozinho lá também? Devia fugir junto com ela, né? Eu sei que ele é forte, mas... sei lá, esse bicho parece grande. Ah. Você não vai voltar, né? Não, tudo bem que o cara tá sozinho. Ah, não. Não, agora ela tem que voltar. Ela tem coragem, pelo menos, né? É, pra ganhar tempo mesmo, né? Engraçado, né, que o monstro parou, né? Pra esperar ele fazer o encantamento, tudinho. Por que o monstro não tá atacando? Ela claramente tá virada de costas pra ele. Ou melhor, com o rosto virado. Bom, gente, esse foi o primeiro episódio. Gente do céu. Olha, eu acho que essa menina de cabelo vermelho... Cicélia, acho que é assim que é o nome dela. É a protagonista, né? Ah, entendi, né? Ela é inexperiente, é normal, ela não tem muita força, mas ela tem coragem, né? Eu acho que eu vou gostar bastante dela. Gostei da carisma dela, ela é interessante essa personagem. Vamos ver como é que vai ser. Gente, vamos esse final aí, né? Por que ela simplesmente vira... Ai, gente, não sei se vocês entendem isso, mas quando o monstro parou para poder esperar o cara conjurar a espada, ela vira a cabeça para trás. Gente, aquele bicho claramente tá atacando espinho nela, né? Um espinho de gelo. Se ela vira a cabeça para trás, não tem a chance do espinho sair cortando o pescoço dela fora? Tem essa chance, né? Porque afinal o bicho tá atacando um monte de espinho nela. Vamos ver como é que vai ser. Eu acho, não, deve ser impressão, porque ela é nova, né, gente? Ela é inexperiente. O cara eu não sei. O Luke eu não sei se ele se tem experiência de luta, eu não sei. Mas ela é nova. Vamos ver daqui pra frente. Deve ser isso. Deve ser impressão minha.
E esse foi o primeiro episódio, gente. Até a próxima. Falou!